Directie Volksgezondheid, Jeugdgezondheidszorg, Stichting Wit Helle Kruis, Fundación Panos Muchanang, Stichting Rode Kruis, Ambulance, Departamento de Mucha y Joven, junto con señora Noemí Maduro, a reunir junto con primer ministro de Aruba Evelyn Weber Cruz y ministro de Asuntos Social Rocco Chong, para presentar el Platform Veiligheid en de Kinderopvang. La plataforma ha sido una plataforma multidisciplinaria en la cabeza de la señora Noemí, que lamentablemente pasa del fallecimiento de su baby, baby Noah. Me tengo un respeto enorme por la persona aquí nana sobre que la sabe hace uso de dolor y duele de perder su baby para ayudar a otro cuando se pasa en la misma circunstancia. El gobierno de Aruba de tiempo y cabo donde nos compromiso con algo así no nos quepa pasa nunca más. Y por esa iniciativa de AVE me da algo así bueno, así positivo, sobre danke na un colaboración también con Rotary y con RBC nang logra para por atrás e poster nang e book nang ku por guardo compartir den tour e centro de cuido de nos muchanang a presentar un poster de mandatario nang ku ta ilustra e meta comun di tour stakeholders e ku saki por distribuir tur informasyon necesario na tur centro de cuido riba nos isla e intention ta ku e di espaso nang ku ta waro nombra riba e poster di conscientização e prevenção to waro compartir ku tur e kinderopvang nang tur e crèche nang na Aruba e lo organizar também uma noite de informação para explicar na cada centro, cada passo e kiko to wordo, kiko cada passo danifica e que ação lo mester wordo tomar para dia forma aí nos ajuda hasi e omgeving para nos mucha dan mais seguro. Obviamente por nos ministério também nos está sumamente satisfeito com essa aqui mirando tudo e diferente iniciativa nang com o departamento de mucha e jovem e fundação para nos mucha dan está encaminando agora aqui, junto com o centro, no quadro de implementação da lei de kinderopvang. É importante tá, um incidente assim não passa nunca mais. O primeiro-ministro de Aruba remarca que nos turma por ajuda dor de ter um ovo mais carpe de lo que está passa de nossa comunidade, especialmente quando se trata de criatura não, de ainda mais frágil de na vida. Muito grande que está assim delicado, mas seria assim tanto atenção, por favor, bando uma tour de nos parte, para nos cuidar, para nos evitar que qualquer coisa por passar. E claro, talvez nós não saibamos tudo coisa, mas nós temos plataforma aqui, nós temos fundação, nós temos instituto, nós temos tudo para ajudar e dar um mão para fazer um bom centro de cuidado e ser mais safe, ser mais seguro, caminhar com maior para levar um bebê tranquilo. Aldre Querleman, Telenotícias.